senhor Gale, quem fala é o chefe Peterson da Embaixada Americana aqui em Patna. Eu estou ligando a respeito do pedido de visto de turista para a Índia com uma viagem adicional para Graz. Só podemos aceitar sua cidadania americana, pois não temos nenhum registro oficial sobre sua cidadania Kirat. Além disso, devo aconselhá-lo legalmente a não viajar para Kirat devido à agitação civil com o Caminho Dourado. A respeito de sua intenção de trazer os restos cremados de uma tal de Gali. Ei, passaporte. Respire. Deixe que eu falo. Passaporte. Já lhe digo. O que foi? Escolho minhas palavras com esmero. Pare. Atire. Pare. Atire. Essas palavras parecem iguais. Mas saiu do controle. Desculpe, não entendi o que você disse. Saiu do controle. Saiu do controle. Odeio quando as coisas saem do controle. Você tinha um trabalho, porra, e nem conseguiu fazer isso, caralho! Porra, e tem sangue nos meus sapatos. Pelo menos tem um lado bom. Você não fodeu com tudo completamente. Levanta, garoto. Reconheceria esses olhos em qualquer lugar. Sinto muito pelo que aconteceu. Era pra ter sido bem... diferente disso. Temos uma festa à sua espera. Mas acho que não sei seu nome. Quem é este? Este é seu acompanhante? Sério e reservado. Eu gostei. Eu peço mil desculpas por tudo o que aconteceu. Era pra ter sido muito simples, mas sabe como é? Quando você alimenta os macacos, eles... jogam merda uns nos outros, sabe? Ah, segura isso pra mim. É só um minutinho, eu quero tirar uma foto bem na câmera. Prontinho. Demais. Não se preocupe com nada, meu garoto. Logo tudo isso será o passado.
e partiremos para a nossa grande aventura. Porque eu liberei a minha agenda para você. Eu e você. Vamos botar pra fuder! Should I stay?